Resumo da novela, Nos Tempos do Imperador, de 12 de janeiro de 2022. Lembrando que o resumo pode sofrer alterações de acordo com a edição feita pela emissora. Nos Tempos do Imperador, quarta-feira, 12 de janeiro de 2022. Pilar se anima para trabalhar novamente e ficar perto de Samuel. Zayla descobre que Gebo se casará com Justina. Zayla garante a Gebo que os dois ficarão juntos. Pedro sofre por conta da guerra e Teresa tenta acalmá-lo. Dolores pede socorro no hospício, mas ninguém acredita nela. Lota se preocupa com Nélio. Elvira decide fazer uma apresentação no cassino. Adelaide lê as cartas de Pilar para Dolores e descobre a verdadeira situação do casal. Samuel discute com Caxias, que sugere ao engenheiro que deserte. Tchau.